Herdamos muitas coisas importantes do povo de Israel. A palavra do Senhor nos ensina muitas delas. Mas uma das coisas bonitas e boas é a música. E obrigado, Regina, por essa mensagem que o povo de Israel ainda canta. Convido os irmãos para ficarem em pé, cumprimentarem quem está ao seu lado, dando boas-vindas em nome da nossa igreja. Será sua tarefa nesse tempo tão especial. Rádio ouvintes e internautas, queremos recebê-los bem em nosso ministério, Ministério da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Tenham todos uma excelente semana e o ministério da nossa igreja está à sua disposição sempre que necessário. Entre em contato conosco, estaremos prontos para atendê-los. Sobre si levar, pois Deus.
sugerir a você que se ajunte com quem está ao seu lado agora, 2 a 2, 3 a 3, mas se preferir, for do seu agrado ficar sozinho, vamos ter um tempo de oração e agradecer a presença do Senhor em nós e assim, por consequência, nesse ambiente. Sentado como você preferir ou em pé, fique à vontade agora. Vamos ter um tempo de compartilhamento e a gratidão a Deus, em especial, porque Deus está presente aqui. Vamos fazer isso juntos. Presente, Deus está presente entre pecadores como nós. Deus está presente, Deus está presente, Deus está presente. Oh.
mulheres. A palavra de Deus e é a palavra do salmista. Nós vamos lê-la todos juntos, exatamente como diz Salmo de número 84, versículos de 1 a 5. Vamos ler juntos. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma está desejosa e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa, e a andorinha ninho para si, onde põe seus filhos, até mesmo os teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração estão os caminhos aplanados. Quão amáveis são os teus tabernáculos, suspira e desfalece pelos teus átrios. O pardal encontrou casa, andorinha ninho para si. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados aqueles que habitam Deus meu, eu encontrei.
nós temos no cabeçalho do boletim a ênfase do mês. E hoje nós estamos encerrando na ênfase do mês, que é a educação cristã. E não é outro foco da educação cristã para nós, os crentes e os vocacionados, senão obedecer à ordem de Jesus, ensinando-os todas as coisas que vos tenho deixado. E a música que nós vamos cantar agora é o Ensinai a Todos. Ele é tão fácil, que eu vou convidar a igreja a cantar conosco. Os irmãos vão aprender a letra imensa, ao contrário. Só diz assim: ensinai a todos, ensinai a todos, ensinai a todos o meu eterno amor. E a música também é tão simples quanto a letra. Vamos então? Depois eu tiro os irmãos do ar e o coro continua, ok? Ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado, disse o Senhor Jesus. E uma das coisas que o Senhor Jesus mandou é que os crentes fossem gratos pelas bênçãos recebidas e com a sua gratidão ajudassem a sustentar o reino dos céus, o reino de Deus na terra. De modo que nós faremos nesta hora a entrega dos nossos dízimos e ofertas ao cântico do hino da oração: Usa, Senhor, todo o meu ser para teu louvor. E no meio do cântico, cantamos assim: Por isso tudo te entrego, ó Deus, enquanto neste mundo eu viver. Então, vamos entregar ao Senhor nossos dízimos e ofertas. Se você é membro de outra igreja, entregue lá na sua igreja o seu dízimo, porque lá ele é útil também na expansão do reino de Deus naquela localidade. Lembramos aos irmãos, nossa oferta de missões mundiais, nosso alvo está perto, chegando.
Então, se você ainda não contribuiu com a oferta de missões mundiais, que é a oferta de março, acabou março, acabou abril, então vamos pensar nisso também. Se você deseja participar do sustento de missionários, você acha que a igreja deve aumentar a participação dela no sustento de outros missionários, conforme temos na primeira página do boletim, lista de alguns que a igreja sustenta, então você pode também, no segundo item do envelope, além de dízimo, você pode colocar dízimo dos dízimos ou PAM, Programa de Adoção Missionária, e esse dinheiro, esse valor é destinado à sustentação de missionários, ao sustento de missionários fora da nossa igreja, ou na cidade, ou no país, ou ainda além mares. Eu gostaria de convidar aqui para vir orar agora algum irmão que sentir no seu coração o desejo de fazer isso. Pode se levantar e, por favor, se dirigir àquele microfone ou a este microfone. Um irmão, por favor, enquanto você voluntariamente vem, eu quero então ler a lista pela qual, dos nomes pelos quais estamos orando semanalmente. Oremos então pelos irmãos José Peixoto, Licínia Moreira, Maria Barcelos, Maria Ermelinda, Maria Machado, Marlene Fernandes, Nelita Decotelli, Neri Augustines Alves, Newton Duarte, Odileia Rodrigues, Sara Carleani e Tereza Ferreira. Vamos orar então? Vamos, Deus e eterno Pai, graças te damos, Senhor, pela oportunidade de estarmos aqui na tua casa para louvarmos o teu nome, Senhor. Muito obrigado por tudo que tens feito por nós. Queremos agora, neste momento, especialmente, te agradecer pelos dízimos e ofertas, Senhor, que foram colocadas aqui. Que sejam bem cuidadas, que sejam bem administradas para a tua honra e tua glória. Queremos também, Senhor, neste momento, te suplicar pelos queridos irmãos que estão enfermos, que estão impossibilitados de estar aqui na tua casa. Seja com eles, Senhor, renove suas forças, seu espírito, seus ânimos. Queremos também te pedir, Senhor, pelas pessoas que cuidam deles, pelos médicos, pelos enfermeiros e pela família, Senhor, que sofre junto com eles. Renove as forças de cada um.
Ajude-os, Senhor, a superar este período difícil, Senhor. Queremos também te pedir pelo culto agora que vamos ter, que o teu filho, Senhor, seja orientado por ti na mensagem que tu tens para nós. Muito obrigado por tudo que tens feito em nossas vidas, Senhor. Abençoe-nos e perdoe nossas faltas. Nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Amém, Senhor. Obrigado, irmã. Evangelho de João. Evangelho de João, no capítulo 3. Leremos dos versículos 1 ao versículo 7. João 3, de 1 a 7. Havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, autoridade entre os judeus. Ele foi encontrar-se de noite com Jesus e disse-lhe: Rabi, sabemos que és mestre vindo de Deus, pois ninguém pode fazer os sinais que tu fazes
se Deus não estiver com ele? Jesus lhe respondeu: em verdade te digo que ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. Então lhe perguntou Nicodemos: como um homem velho pode nascer? Poderá entrar no ventre de sua mãe e nascer pela segunda vez? Jesus respondeu: em verdade te digo que se alguém não nascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te admires de eu te dizer: necessário vos é nascer de novo. Nesta noite pensaremos sobre o título: o que o novo nascimento não é. Vamos orar. Pai Celestial, obrigado por estarmos na tua casa nesta noite. Obrigado pela tua presença que nos recebe e nos abraça. Obrigado pelo teu carinho para conosco. E mesmo sendo nós pecadores, a tua mão nos perdoou, o teu braço nos abraçou e o sangue do teu filho Jesus foi vertido na cruz pelos nossos pecados. Obrigado, Senhor Deus, por tão grande salvação. Pedimos agora que tu nos ajudes a entender um pouco mais da tua palavra. Dá-nos a compreensão da mesma e ajuda-nos a viver uma vida em que se evidenciem os frutos do novo nascimento. É a nossa oração, em nome de Cristo Jesus. Amém. Queira sentar-se. Ele era um homem muito bem sucedido na vida. Segundo alguns, ele seria um dos homens mais ricos da sua terra. Seria, segundo outros, mais precisamente, a quinta fortuna do seu tempo, dos seus dias. Nicodemos era o nome dele, e ele pertencia à elite judaica. O nome Nicodemos significa aquele que vence as pessoas. Está aí esse quadro de Rembrandt em que se retrata a visita de Nicodemos a Jesus. E é interessante que Rembrandt colocou, porque era noite, então está a projeção, né, da sombra do Nicodemos na parede, porque ele foi procurar Jesus de noite. De fato, Nicodemos, o nome dele quer dizer aquele que vence as pessoas, aquele que é vitorioso sobre as pessoas. Lembra de Nike, tênis Nike, Nike? Nike é vitória em grego, então Nike, Nicodemos. Nicodemos vem de Nike, e significa então aquele que vence, é vitorioso sobre as pessoas. De fato, Nicodemos era um vencedor. Ele pertencia à seita mais famosa da época, a seita mais estrita e mais exigente, que era a seita dos fariseus. No tempo de Jesus e no tempo de Nicodemos, havia, segundo cálculos, 6 mil fariseus na Palestina. Então ele era um dos líderes desses 6 mil fariseus, palavra que quer dizer em hebraico separado. Fariseu quer dizer separado. Ele não se misturava com essa gentalha. Ele ficava separado, isolado das pessoas, não queria mistura com pecador nenhum. Ele se achava tão santo que não podia congregar com as outras pessoas. Nicodemos, diz a Bíblia no versículo 1, era um dos principais dos judeus, ou seja, uma autoridade, diz a minha tradução, entre os judeus. Jesus diz também no versículo 10, lá embaixo, que ele era mestre em Israel. Mestre em Israel. Agora, a pergunta é: como pode uma pessoa que é mestre em Israel não entender que era necessário que alguém nascesse de novo? A resposta é que você pode ser mestre num assunto e ignorante em outro. Você pode ser mestre em matemática e ignorante e não saber nada a respeito de salvação, por exemplo. Nicodemos não entendia como era que Jesus podia fazer milagres sendo um homem. Olha a pergunta que ele faz a Jesus. Ele foi encontrar-se de noite com Jesus e disse: Rabi,
sabemos, e quando ele usa aqui sabemos, porque ele é uma pessoa só, um homem só, falar sabemos, ele tá, então ele está falando em nome de um grupo. Comentaristas acham que provavelmente ele está deixando transparecer aqui que ele e os seus companheiros de liderança dos fariseus já estavam debatendo quem era Jesus, por isso ele chega para Jesus e diz, sabemos que és mestre vindo de Deus, porque, francamente falando, ninguém pode fazer estes milagres que tu fazes se Deus não estiver com ele. Então a gente quer entender isso. Nicodemos queria entender. Nicodemos tem um problema intelectual. Ele precisa entender como é que um homem humano, carnal, faz milagres, a não ser que Deus esteja com ele. Essa é a pergunta que ele leva a Jesus, e ele faz essa pergunta, digo, de noite. Ele vai lá à noite, foi ter com Jesus, e é interessante porque a curiosidade fez Nicodemos procurar Jesus, mas a vergonha fez com que Nicodemos procurasse a Jesus de noite. Você é um seguidor assumido de Jesus ou está querendo seguir a Jesus só de noite, para que ninguém veja? Porque de noite as sombras acontecem, então fica mais fácil esconder. Ou você é daqueles que tem vergonha de ser crente? É diferente de Paulo, que disse lá em Romanos capítulo 1, versículo 16, porque não me envergonho, digamos juntos, porque não me envergonho do Evangelho, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Não me envergonho do Evangelho, diz Paulo. Tem crente com vergonha, gente que já não vem mais com Bíblia para a igreja, né? Já está, o celular agora é a salvação da lavoura do crente medroso, que não quer se identificar, porque não, está aqui, ó, tem até várias traduções aqui no meu celular, mas é preciso a gente testemunhar de Jesus. Não quero dizer que carregando a Bíblia você vai ganhar o mundo para Cristo, mas não podemos ter vergonha, essa é a ideia principal, esse é o princípio, não se envergonhar de estar alinhado com Jesus Cristo. Por causa das muitas confusões que se fazem sobre o que é nascer de novo, convidarei meus queridos ouvintes desta noite a pensarmos pelo avesso. A pensarmos pelo avesso, ou seja, vamos considerar o que o novo nascimento não é. O que o novo nascimento não é. Em primeiro lugar, o novo nascimento não é simples mudança de hábito. Não é simples mudança de hábito, como se a pessoa decidisse, sabe de uma coisa? Eu vou virar uma página na minha vida, vou mudar algumas posturas, vou abandonar algumas coisas e vou adotar outras, vou fazer uma substituição de hábitos na minha vida. Isso me lembra a história de um rapaz que bebia muito mesmo, e ele foi ao médico e o médico disse para ele, olha, se você continuar bebendo desse jeito, você vai morrer. Aí ele ficou assustado, foi para casa, aí alguns crentes ficaram sabendo disso e os crentes foram visitá-lo. E os crentes, quando chegaram lá, ouviram um rapaz dizer o seguinte, olha, o médico disse que se eu continuar bebendo assim, eu vou morrer logo, então eu tomei uma decisão. Aí os crentes esperando, né? Ele vai ser crente. Ele disse, eu não vou beber mais. Só isso. Tomou uma decisão de não beber mais. É uma decisão boa, não é? É ótima. Que todo beberrão tomasse essa decisão. Não beberei mais. Mas é uma decisão que fala apenas de mudança de hábito, não significa regeneração, porque nascer de novo é ser regenerado. Aquele rapaz não nasceu de novo, porque a regeneração, sim, ela traz mudança de hábito, mas nem toda mudança de hábito é regeneração. É necessário nascer de novo. Em segundo lugar, então, o novo nascimento não é simples mudança de hábito. O segundo lugar, novo nascimento não é mera afirmação, eu creio. Não é mera afirmação, eu creio. Uma decisão que se tome publicamente. Às vezes as pessoas pressionam para que haja decisões públicas. E elas são boas, não há dúvida, não há negar. Mas é preciso ter muito cuidado para que não tomemos decisões, manifestações públicas como
prova da experiência da conversão, da regeneração. Eu me lembro de uma história que eu li de um pastor que tinha um vizinho incrédulo, um vizinho que vivia como se Deus não existisse. Ele nunca ia à igreja, nunca foi, não queria saber nada das coisas de Deus, não temia o nome de Deus. E um certo dia, pela manhã, este vizinho morreu. Morreu. Aí chamaram o pastor para fazer o culto fúnebre. E o pastor então se preparou para ir fazer o culto fúnebre do vizinho, que não tinha nada a ver com a igreja. Ele foi. Antes do início do culto, um pouquinho, um senhor saiu lá do meio do povo e foi falar com o pastor. Ele disse: olha, pastor, eu queria dizer o seguinte, eu sou irmão dele, e eu quero dizer para o senhor que há 25 anos, esse meu irmão aí levantou a mão numa série de conferências. E daí? Levantou a mão numa série de conferências há 25 anos, mas não houve nenhuma evidência de transformação de vida nos últimos 25 anos. Ou seja, novo nascimento não é apenas uma manifestação pública, alguém dizer eu creio, ou eu aceito, eu quero me batizar, etc. O novo nascimento implica mais que um enunciado formal de fé, meus irmãos. É algo que não se limita aos lábios. É algo que não é da boca para fora. A evidência de que alguém nasceu de novo é vista no dia a dia da gente. Quer saber se alguém nasceu de novo? Olha a vida dele. A maneira como você trata as pessoas, por exemplo, dirá se você nasceu de novo ou não. A maneira como você trata as pessoas. A maneira como você reage a provocações dirá se você nasceu de novo ou não. A maneira como você usa o seu dinheiro refletirá o novo nascimento ou a ausência dele. Depende da maneira como você administra o seu dinheiro. A maneira como você usa a internet mostrará se houve de fato novo nascimento ou não. A maneira como você trata o seu cônjuge dirá se você nasceu de novo ou não. A maneira como você, enfim, leva a sua vida, como você se conduz no dia a dia, é isso que vai dizer. Houve nascimento novo, não houve novo nascimento algum. Então, primeiramente, novo nascimento não é simples mudança de hábito. Em segundo lugar, novo nascimento não é mera afirmação de fé ou manifestação da fé. Em terceiro lugar, o novo nascimento não é natural em quem nasceu e foi criado no Evangelho. Não é natural em quem nasceu e foi criado no Evangelho. Aliás, Nicodemos, nosso exemplo, tinha uma excelente ficha religiosa. Judeu de boa cepa, judeu de qualidade, nasceu no judaísmo, se criou ali, foi estrito na observância dos mandamentos, mais do que a população em comum, em geral, ele era radical em muitas coisas, em favor do nome de Deus, nascera no meio do povo chamado povo de Israel, ou seja, o povo de Deus, conhecia muito bem o Antigo Testamento, porque ele era chamado mestre em Israel. Jesus não ia chamá-lo mestre se ele não conhecesse pelo menos o Antigo Testamento. Nicodemos ensinava verdades espirituais ao povo, levava uma vida exemplar na sociedade, tanto que ele era uma espécie de Joaquim Barbosa de Israel, ele pertencia ao Supremo Tribunal Federal, ao Sinédrio, segundo muita gente, mas não era nascido de novo. Tinha toda essa ficha exemplar, mas não era nascido de novo. Meus irmãos, novo nascimento não é natural em quem nasceu e foi criado no Evangelho. Deixa eu dizer para você uma coisa. É sempre bom pensar que quem nasce no ambiente do Evangelho e quem é criado no ambiente da igreja tem muitas vantagens. Tem muitas vantagens sobre as pessoas que não foram criadas. Mas também isso, o fato de ser criado na igreja, esconde algumas armadilhas, e a pior delas, a mais perigosa delas, é justamente o acostumar-se com a linguagem da Bíblia, acostumar-se com a linguagem da pregação, acostumar-se, enfim, com as coisas da igreja, frequentar a igreja tão mecanicamente,
que já não sabe mais viver sem ir à igreja. Aquele que foi criado no Evangelho pode participar de um culto apenas esteticamente, sabe? Cumprindo os rituais do culto, vai lá, sabe fazer oração, sabe fazer um anúncio, sabe, enfim, falar, etc. Canta, participa apenas esteticamente, não passa pela experiência da conversão, o que é pior. Jesus diz a todos esses Nicodemos da vida: necessário vos é nascer de novo. Então, vimos que o novo nascimento não é simples mudança de hábito, não é mera afirmação, eu creio. Em terceiro lugar, novo nascimento não é natural em quem nasceu e foi criado no Evangelho, até porque não é uma experiência natural, é uma experiência sobrenatural. Se alguém não nascer de novo, ou como traduzem outros, se alguém não nascer de cima, então é um nascimento que vem de cima, que vem de Deus, que procede de Deus para nós, não é? Por isso Jesus vai dizer lá embaixo, no versículo 6, o que é nascido da carne é carne. Não, eu sou um Silva, eu sou um Souza, eu sou um Fonseca, tá bom, é carne, isso é carne. O que é nascido da carne é carne, diz o verso 7, o que é nascido do Espírito, é espiritual. Então é um nascimento sobrenatural. Em quarto lugar, novo nascimento não é simplesmente moralidade ou prática de boas obras. Não é simplesmente moralidade. Viver certinho, viver corretamente, tudo isso é recomendável. Uma boa vida moral não faz mal a ninguém, não é verdade? Você gostaria, se você fosse escolher ter um vizinho encrenqueiro e um vizinho legal, qual que você escolheria? Ah, claro, né? Encrenqueiro, ah, quer dizer, legal, né? Você ia escolher um vizinho legal, porque todos nós gostamos de alguém que tenha boa moralidade, não é verdade? Gostamos de alguém que se apresente, que não fira as outras pessoas, que respeite os mais velhos, enfim, a gente gosta dessas coisas. Agora, isso não nos leva muito longe espiritualmente, aliás, espiritualmente isso não nos leva a lugar algum, e esse é o problema. As pessoas podem se enganar pensando que uma boa moralidade ou a prática das boas obras signifique avanço espiritual. Não é. O fato de você ser um bom pai não quer dizer que você já nasceu de novo. Você pode ser um excelente pai, um modelo para os seus filhos, e ainda não ter nascido de novo. Então Jesus vai dizer a você: necessário é você nascer de novo. Você pode ser um bom filho e ainda não ser nascido de novo. Você pode ser um bom marido, isso não quer dizer que você já nasceu de novo. O fato de você pagar as suas contas em dia ou até antes do vencimento não significa que você seja nascido de novo. O fato de você ser honesto na sua declaração do imposto de renda, que já está terminando o dia, terminando o prazo, corre lá se você não fez ainda. O fato de você ser fiel nas declarações, no que você está dizendo, não significa que você nasceu de novo. Você pode fazer tudo isso corretamente e ainda vai ouvir de Jesus: necessário é você nascer de novo. O fato de você não praticar vandalismo durante algumas manifestações na cidade não quer dizer que você nasceu de novo. Você pode ser ordeiro, bonitinho, conservador de telefone, dos telefones orelhões, você pode ser respeitador de bancos, né, das portas de vidro dos bancos automáticos, dos bancos eletrônicos, e não ser uma nova criatura. Pode ser um excelente vizinho, um excelente marido, um excelente patrão, um excelente empregado, um excelente estudante, um excelente professor, e ainda assim precisar nascer de novo. Porque necessário, disse Jesus, é você nascer de novo. O fato até de você ser um dizimista fiel nas igrejas, ou na sua igreja, ou aqui, um contribuinte regular para a obra de Cristo, isso não significa que você já nasceu de novo. Jesus diz a você: necessário é você nascer de novo. Nicodemos tinha tudo isso, ele tinha uma ficha exemplar, comportamento de primeira, e no entanto, a ele Jesus diz: você precisa nascer de novo. Você precisa nascer de novo. Então, novo nascimento não é simples mudança de hábito, novo nascimento não é mera afirmação, eu creio, novo nascimento não é natural,
em quem nasceu e foi criado no Evangelho. Novo nascimento não é simplesmente moralidade ou prática de boas obras. Em quinto lugar, novo nascimento não é o batismo. Não é mesmo. Não é o batismo. O Novo Testamento nos ensina, irmãos, que primeiro de tudo, nós abrimos o coração para Cristo. Nós convidamos Jesus para ser o Senhor da nossa vida. Ele entra. Jesus é nosso Salvador. Pela fé nós cremos nele. E ele nos regenera. Ele nos transforma. Ele nos faz nascer de novo. Por isso, o hino que vamos cantar daqui a pouco diz assim: Jesus Cristo mudou o meu viver. Não é você que muda o seu viver, é ele. Ele é o sujeito dessa ação. É ele que provoca a mudança interior. É ele que faz você nascer de novo. Não é o batismo. Ele nos regenera, ele nos faz nascer de novo. Então, depois que nós experimentamos essa mudança, esse novo nascer, é que nós nos levantamos na igreja e dizemos: eu gostaria de ser batizado. Eu gostaria de ser batizado. Já aceitei a Jesus como meu Salvador. Agora eu quero dar o passo seguinte, eu quero ser batizado. Então, o batismo vem depois da salvação. Depois da salvação, é questão de obediência a Cristo. E só obedece o fiel. O fiel obedece ao que Cristo mandar. O primeiro impulso de quem aceita Jesus é solicitar o batismo. Mas o batismo em si não é o novo nascimento. Aliás, tem uma frase aí do Herschel Ford, que diz o seguinte: todas as águas de todos os batistérios do mundo não podem lavar um único pecado. Pode juntar todos os batistérios, toda a água do rio Amazonas, todas as águas da bacia amazônica, da bacia brasileira completa, pode juntar todas as águas do planeta, nenhuma delas, elas todas juntas, não podem limpar um pecado do pecador. Porque quem limpa o pecador do seu pecado é o Senhor Jesus Cristo. Como? Fazendo a mudança em nosso interior. Então, o novo nascimento, para ficar bem claro, não é mudança de hábito, não é mera afirmação, não é natural em quem nasceu e foi criado na igreja, não é simplesmente moralidade ou prática de boas obras, não é o batismo. E, por fim, em sexto e último lugar, o novo nascimento não é ser membro de uma igreja. Ser membro de uma igreja. Irmãos, ir à igreja, ou no caso, vir à igreja, pode ser uma das experiências mais profundas do espírito humano. Das mais profundas. E eu trago agora aqui, para este momento, um testemunho colhido hoje de manhã. Alguém passou ali na porta, ali no, na fila, e disse assim: pastor, eu entrei nessa igreja hoje meio desanimada da vida, e eu orei a Deus, eu disse: Senhor, fala o meu coração. A pessoa, irmãos, fez a oração exata, correta, que todo crente, quando vai participar de um culto, deveria fazer. Todo crente, quando antes de participar de um culto, deveria dizer: Senhor, que eu não saia daqui sem o impacto da Tua Palavra, que a Tua Palavra me machuque em algum ponto da minha vida. E a pessoa diz: eu fiz essa oração antes de entrar. E pastor, já estava com os olhos cheios d'água. Eu estou tão feliz porque o culto desta manhã me renovou a bateria para mais uma semana. Uma irmã que anda assim meio claudicante, meio desanimada, né? E ela então saiu animadinha, graças a Deus, com a palavra. Irmãos, o culto coletivo, o culto do povo de Deus, é uma das experiências mais profundas do espírito humano. Você mesmo nem sabe o que acontece com você durante um culto. Você não sabe. Você não sabe do que Deus está livrando você enquanto você está no culto. E o que Ele está passando para o seu coração enquanto você está cultuando ao Senhor. Por isso, participar de um culto coletivo, com a igreja cantando, com a igreja orando, contribuindo, ouvindo a palavra, é algo potencialmente edificante. Digo potencialmente, que vai depender muito de como você interage com Deus durante o culto. Tem gente que entra, sai e vai embora, e o culto simplesmente não lhe disse absolutamente nada. Porque depende dessa interação. Você se abrir para Jesus, para Deus, e dizer para o Senhor: Senhor,
enquanto eu estou aqui, por favor, fale-me, mude-me, toque-me, faça alguma coisa por mim, Senhor, alguma coisa no meu coração. Por isso, o salmista, né, disse aquele cântico que nós cantamos agora há pouco, bonitinho aí, dos vencedores, né? Eu encontrei teus altares, Senhor. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. Amáveis. A minha alma suspira e desfalece pelos seus átrios. O pardal encontrou casa e a andorinha encontrou um ninho para si. Eu encontrei teus altares, Rei meu e Deus meu. É o Salmo 84, aqui não está, né? É o Salmo 84. E lá no versículo 10, Salmo 84, 10, o salmista escracha. Ele vê claro, mas claro mesmo. Ele diz assim, olha, eu preferiria estar à porta da casa do meu Deus a habitar nas tendas dos ímpios. Prefiro mil vezes estar na casa do Senhor a estar em outro lugar. E aqui em outro lugar ele diz, gostaria de estar na casa do Senhor mil dias, não, um dia, do que estar mil dias em outro lugar. Está aqui o Salmo 84, que você transcreveu aqui, 84, de 1 a 5, vou ler aqui. Quão admiráveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma está desejosa e olha o salmista dizendo, a minha alma está desejosa. Olha com que atitude ele vai ao culto. Ele não vai ao culto para ver se a irmã está com vestido novo. É novo esse vestido, irmã? Ou é aquele antigo de sempre? Não, quando Isaías foi ao templo, irmãos, ele não ficou contando quantas luzes estavam queimadas no santuário. Ele foi lá e lá ele viu a glória de Deus. Ele viu a glória de Deus. Eu acho que muita gente foi ao culto aquele dia e não viu glória de Deus coisa nenhuma. Não viu a majestade de Deus em lugar algum. Ficou lá contando, o zelador desse templo tá dando bobeira aqui. Olha só quanta teia de aranha que eu estou vendo ali. Entende? Vem para a igreja para contar teia de aranha ou vem para ver a glória de Deus? Olha a diferença. Olha a diferença. Né? Um lá em cima, outro lá embaixo. Então o salmista diz, a minha alma está desejosa e desfalece pelos teus átrios. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Clamam. Sabe o que é clamar? É você estar morrendo de fome, de alguém me dá comida, por favor. É você estar morrendo de sede, alguém me dá água, por favor. A minha alma clama pelo Deus vivo. Olha que bonito, é poesia das mais belas. Até o pardal encontrou casa, e a andorinha, ninho para si. Acho que o salmista nessa hora, que ele estava olhando assim para o santuário, passou um passarinho voando. Não sei se aqui já passou aqui, mas lá em Cascadura era comum. A gente está pregando e o passarinho passava. Olha o Salmo 84 aí. Passarinho passou voando. A andorinha encontrou ninho para si junto aos teus altares, Senhor. Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Ora, os passarinhos, na sua irracionalidade, diz o poeta sacro, na sua irracionalidade, a andorinha escolheu um lugar seguro para fazer o seu ninho. Sabe aonde? Em teus altares. Em teus altares. Eu não conheço lugar melhor para fazer o nosso ninho, queridos irmãos, do que nos altares da casa do Senhor. Lembra que foi no templo de Jerusalém que o velhinho Simeão, vai, não vai, deixa que eu chuto, não chuto, né? Velhinho já, ele chega e está no templo e ele reconhece Jesus como o Messias. E naquele dia, ele, os seus olhos viram o Messias e ele diz, agora, Senhor, pode me levar em paz. Estou pronto para partir deste mundo, porque os meus olhos já viram a tua salvação. Mas se naquele dia Simeão ficasse em casa, eu já fui ontem no templo, para que eu vou hoje de novo, né? Fanatismo. Se ele fosse negligente com esse dever, irmãos, é muito bom estar na igreja. Repetindo e resumindo, é muito bom estar na casa do Senhor. Porém, ai, porém, estar na casa do Senhor não é a mesma coisa que estar em Cristo. Estar na casa do Senhor não significa estar salvo pelo Senhor. Alguém pode ter nascido no berçário da igreja sem ter nascido de novo. Alguém pode ter o seu nome escrito no hall de membros da igreja e não ter o seu nome escrito no livro
da vida. Ir à igreja não faz de ninguém um cristão, tanto quanto o ir a uma garagem não faz de você um automóvel. O ir à igreja não faz de ninguém um cristão, tanto quanto o ir a uma garagem não faz de você um automóvel. A igreja é o lar dos salvos, não é o Salvador. O Salvador sempre é Jesus. Nunca isso mudará na pregação da igreja verdadeiramente cristã. Salvador é Jesus, só Ele. A igreja é a reunião daqueles que foram salvos pelo Senhor Jesus. Conclusão, é necessário, diz Jesus, necessário vos é nascer de novo. Veja o necessário aí, o advérbio é muito importante. Não está dizendo, é recomendável que você nasça de novo. Não está dizendo, é altamente desejável que você nasça de novo. Não, não. Não está dizendo, é bom que você nasça de novo. Também não diz isso. É necessário. Ou seja, se você não nascer de novo, por quê? Se você não nascer de novo, disse Jesus aqui no versículo 3 e versículo 6, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Não pode entender as coisas de Deus, não pode entrar no reino de Deus. No censo de um país, ninguém é contado como cidadão se não houver nascido, né? Quantos cidadãos tem no Brasil? 200 milhões. Porque todos eles nasceram. Um por um nasceu, mas se não nascer, não é contado. Para ser cidadão do céu, o primeiro passo é nascer. Nascer de novo. Nascer de cima. Eu quero terminar com a história de um pregador do século XVIII chamado George Whitefield, ou, segundo outros, seria Whitfield mesmo, sem White. Esse senhor gordinho aí, ele foi um pastor muito importante na Inglaterra, inglês, exatamente, da igreja anglicana. Mas ele era um dos melhores, isso aqui não dá para entender, como é que uma igreja se distancia bastante do padrão neotestamentário, mas produz um pregador do nível de George Whitefield, que era um dos excelentes, dos melhores evangelistas no século XVIII. E um dos sermões prediletos de Whitefield era esse texto, João capítulo 3. Necessário vos é nascer de novo. Diz a história, que na sua vida de pregador, ele pregou sobre este texto 300 vezes. 300 vezes. Eu já peguei umas 10 vezes. Mas ele pregou 300 vezes no seu ministério, ele pregou sobre necessário vos é nascer de novo. E alguém então perguntou para ele, mas pastor Whitefield, por que o senhor prega tanto sobre o novo nascimento? Resposta dele, porque necessário vos é nascer de novo. A resposta dele foi essa. Porque necessário vos é nascer de novo. Recomendável? Não é. É recomendável, sim, mas não é só isso. É bom, mas não é só bom. Enfim, é conveniente também, muito conveniente, mas não é só isso. É necessário. Alguém sugeriu a seguinte frase, você está arrependido de ter nascido? Então experimente nascer de novo. Está arrependido de ter nascido? Estou arrependido de ter nascido. O que eu vim fazer nesse mundo? Então experimente nascer de novo e você vai ver a diferença. Você já nasceu de novo? Se você não nasceu de novo ainda, querido amigo, chegou a hora do seu parto espiritual. Você viu, duas semanas atrás, duas senhoras, uma na Bahia, outra aqui, deram à luz a crianças na calçada. E uma delas pertinho do hospital, batendo a porta do hospital, e o hospital fechou as portas. Mas se você nesta noite quiser nascer de novo, você não vai precisar ir para a calçada. Aqui mesmo, nós temos uma sala de parto, pronta e preparada para apoiar você, para que você nasça de novo nesta noite. O que fazer? Uma oração, em oração sincera, convide Jesus agora para fazer essa cirurgia em você. E segundo a terminologia de Ezequiel, o que o Senhor vai fazer em você é retirar o coração de pedra que está dentro de você, o coração não convertido,
e no lugar ele vai colocar um coração de carne. Peça a ele nesta hora, querido amigo, que ele mude a sua natureza. Peça a ele que ele mesmo regenere você e torne você uma nova criatura. Vamos orar. Deus e Senhor, obrigado porque esta obra maravilhosa não é feita pelo homem, mas é operada pelo teu próprio Espírito dentro do nosso coração. Obrigado porque nos fazes novas criaturas, tu nos regeneras, tu nos transformas, tu nos mudas o coração. E agora, Senhor, aqui estamos encerrando este momento e queremos pedir que o teu Espírito continue levando esta palavra adiante, que esta palavra continue provocando consciências e transformando corações. Dá que, Senhor, alguém aqui nesta noite, ou alguém que esteja ouvindo esta mensagem pela internet ou através de outro modo qualquer, possa conhecer a Cristo, abrir o coração para que Ele opere a mudança do novo nascimento. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Irmãos, nós cantaremos este testemunho bonito que alguém escreveu aqui. Jesus Cristo mudou meu viver. É a luz que ilumina meu ser. Sim, Jesus Cristo mudou o meu viver. E aí, na segunda frase, diz: diferente hoje é o meu coração. É diferente, muda mesmo. Vamos cantar, vamos ficar de pé. Vamos cantar novamente, irmãos, e vamos fazer o seguinte: neste momento, enquanto cantamos a segunda vez, se você que está conosco nesta noite, deseja que Jesus faça essa mudança no seu coração, enquanto cantamos, peça licença, saia e venha até aqui à frente. Nós vamos recebê-lo e nós queremos orar com você, porque o parto pode acontecer agora, tá bom? Enquanto cantamos, venha depressa. Jesus Cristo.
Nileir, bem-vinda ao povo de Deus, bem-vinda à casa do Senhor, e nós vamos, então, antes de encerrar o culto, vamos orar pela senhora, tá bom assim? Então vamos continuar adorando a Deus, vamos ouvir a música agora que será executada. Enquanto você ouve essa música, você que está aqui nesta noite, que ainda não tomou essa decisão que Nileir tomou agora, faça isso também agora, enquanto curva a sua cabeça e diga: Jesus, eu quero também ser salvo nesta noite, eu quero nascer de novo. Eu quero que tu operes em mim essa mudança. Enquanto ouve a música, saia depressa e venha ficar ao lado aqui da irmã que acabou de nascer de novo.
Maravilha, né? Quando sair o CD, você fala pra gente, porque, né? Maravilha mesmo. A gente ouve violão tocado por aí nas emissoras de rádio, mas com esse arranjo gostoso aí dos hinos, não se ouve por aí. Irmãos, obrigado você que nos visita nesta noite. Nós queremos agradecer a sua presença de uma forma mais elaborada, digamos assim. Então, vou pedir que você que nos visita, por favor, fique de pé em primeiro lugar. Você que é de outra igreja, que nos visita, de fora da cidade, obrigado, aquele casal ali, aquele irmão, aquele outro ali também, Deus abençoe, lá atrás. Aqui temos toda a família da irmã Amélia ali, não é família da Amélia. Alguns parentes da irmã Amélia estão ali, né? Obrigado, muito obrigado por vocês terem vindo cultuar conosco nesta noite. Muita alegria em tê-los. Obrigado também aos internautas. Obrigado também, que Deus abençoe ali a mãe e filha, pelo jeito, né? Obrigado aos internautas pela participação no culto desta noite também. Nós temos aqui do Rio de Janeiro o Sérgio Damásio Abrantes, participando do culto, pede que a igreja ore por sua esposa, que amanhã será submetida à cirurgia. O Sérgio é o pai do Leandro, nosso seminarista Leandro Abrantes, e a mãe dele, mãe do Leandro, esposa do Sérgio, amanhã terá uma cirurgia, então já estamos orando por ela e você está convidado a se associar a nós. De Curitiba, Paraná, o pastor Ramão de Matos, mais uma vez está participando do culto, que é sempre uma inspiração para a sua vida. Obrigado, pastor Ramão. De Maricá, Rio de Janeiro, Jorge Luciano participa do culto e parabeniza pela excelente imagem. Cumprimenta também a organista pela ótima qualidade musical. Viu, Regina Lacerda? Que bom. Aqui do Iuna, Espírito Santo, o irmão Adelmo Teodoro está participando do culto e das mensagens maravilhosas que atestam a importância do nascer de novo. Obrigado, irmão Adelmo. Deus abençoe o irmão aí em Iuna. De Saquarema, Rio de Janeiro, o Davidson Domingues, nosso, eu ia dizer velho amigo, mas ele é um garoto ainda, né? Então eu conheci criança, manifesta sua apreciação pela inspiradora mensagem, que muito falou ao seu coração e da sua esposa. Está casado o Davidson, viu? E de Campinas, São Paulo, a Dona Irã Vieira declara, maravilhosa mensagem, que bênção ter nascido de novo, e deixa saudações para toda a igreja. Obrigado, a Dona Irã Vieira, de Campinas, São Paulo. Vamos encerrar o culto, então, agradecendo a Deus essa oportunidade que Ele nos deu. Eu desejo que você tenha uma semana abençoada, que você leve folhetos na bolsa. E vamos orar agora. Vou pedir o pastor Adalto Guimarães, que está ali a cada domingo, assentando ali do lado. Vou pedir que ele venha aqui agora orar a Deus, encerrando este culto. E nessa oração, pastor, o irmão se lembre de orar pela irmã de Leir. Não. N o quê? N, todo mundo falando N, mas N o quê? N? Nileir. Nileir. Vou escrever aqui, senão vai esquecer. E nessa oração também, vamos orar pelo irmão Edmilson Pereira. Um irmão ligou aqui para a igreja e pediu que nós orássemos por este irmão, que esta semana também tem uma cirurgia delicada. Então vamos orar pelo irmão Edmilson Pereira e pela irmã Nileir, nossa mais nova irmã em Cristo Jesus. Fiquemos de pé e vamos orar. Oremos. Amado Deus, glorioso Pai, nós ficamos extremamente, Senhor Deus, felizes, Pai, pela Tua palavra viva, Senhor Deus, que ingressou, Pai, em nossas vidas, né, aqui nesta noite, Pai. Ó Deus, ficou bem claro, Pai, a importância, o imperativo, Senhor Deus, de nascermos, Pai, de novo, de ser necessário nascer de novo, Pai. E aqui, Senhor Deus, essa mensagem Tua que nunca retorna vazia, Pai, foi, Senhor Deus, ao encontro da irmã, Senhor Deus, Nileir, Senhor Deus,
que ao ouvir essa palavra, Pai, compreendeu-a de forma clara e percebeu que era necessário nascer de novo. E essa graça salvadora Tua, incontestável, Senhor Deus, inefável, Pai, alcançou a vida dessa senhora e certamente a transformou completamente aqui esta noite. Deus, eu também quero, Senhor Deus, incluir aqui esse irmão que o pastor João citou, Senhor, no pedido de restauração de sua saúde, que não seja somente a restauração da saúde física, mas seja também da saúde emocional, da saúde espiritual dele e de toda a sua família. Deus amado, nós te glorificamos, Pai, e agradecemos, Senhor Deus, porque estar na tua casa, aqui te adorando, Senhor, é um privilégio incomparável, Senhor Deus. Pai, leva-nos agora, Senhor Deus, para os nossos lares, para o lugar onde nós repousaremos esta noite, Pai. E que cada um de nós, Senhor Deus, possa ter uma noite de um sono restaurador, Pai. E amanhã, Senhor Deus, estejamos prontos, Pai, para amanhecer o dia e as primeiras palavras que brotem em nossos lábios seja um grande agradecimento a Ti por Tu ser, Senhor Deus, esse Deus tão amoroso para conosco, Pai. Abençoa-nos, Senhor Deus, abençoa nossas famílias, Pai, abençoa, Senhor Deus, o ministério desta igreja, Pai, e que todos nós, Senhor Deus, saiamos daqui felizes, aqueles que já nasceram de novo possam clamar e continuar em santidade na presença do Senhor. Aqueles que ouviram a palavra e ainda não se decidiram, possam o quanto antes entender como é importante e necessário nascer de novo. Santo Deus, a todos nós abençoa, em teu santo e poderoso nome, no nome do nosso Senhor e Salvador, Cristo Jesus. Amém. Que você tenha uma semana cheia de alegria espiritual.